Oi, pessoal. Tô aqui em São Mateus do Sul, na Rua do Mate. Vou fazer um vídeo pra vocês. Aqui é a entrada, ó, da Rua do Mate. Aqui é a igreja. Igreja Matriz São Mateus. Lugar bem bonito aqui. É o chimarródromo. Ali fica estacionado o ônibus da prefeitura. Aqui é o chimarródromo. O pessoal se reúne aqui à noite, finais de semana, para conversar, tomar chimarrão, ir na missa. As ilhas com os canteiros, esses carros, todos os que ficam estacionados aí do pessoal que trabalha nos arredores. Aqui é o colégio das irmãs que nós falamos. Ali é a praça da igreja matriz. Aqui, ó, os bancos onde o pessoal se reúne, ó, tomar seu chimarrão. Lá, aquela casinha azul e branca é a casa da memória, da cultura, que falo. E aqui essa estrutura é onde tem a feira livre nos finais de semana. É, o pessoal vendem variedades de coisas aqui. Frutas, verduras, mel, pão, bolo, doce, artesanato, um monte de coisa. Daí é montada as barraquinhas. Aqui cada um monta a sua barraca, semelhante a essa que já tem aqui, para vender. Um espaço muito bonito. Olha, aqui já tem até umas barraquinhas que já fica montada, ó, nesse espaço, ó. Aqui, ó. Bem legal, né? Muito bonito. E aqui eu tô bem no centro da cidade de São Mateus. Aqui é o início da Avenida Zé Mendonça de Lima. Tem loja, restaurante, panificadora. Pra cá também, ó. Local bem movimentado. Ali, ó. São Mateus, terra da erva mate, capital polonesa do Paraná. Aqui essa rua que sobe vai pro hospital. Hospital de São Mateus do Sul. De São Mateus do Sul. Aqui tem que tomar cuidado no passar, porque é um cruzamento, né? Um trevinho. Então aqui tem muito, muito movimento. São Mateus é uma cidade consideravelmente movimentada, né? E aí o pessoal tem bastante movimento aqui, porque vocês podem ver, ó, cheio de loja, todos os lados, lojas, comércio, centro da cidade sempre é assim, né? Ali é a central de cópias, olha só de bonitas lojas. Ali tem uma ótica também. Aqui uma loja bem bonita. Variedades. Muito bonito. Bastante movimentado. Temos bastante coisa aqui na cidade. Então, como eu moro em Antônio Linto, lá é mais
pequeno, né? Tem coisas que não tem lá. Daí a gente tem que vir fazer aqui em São Mateus. É que lá, município pequeno, né? Então daí muita coisa lá não tem. Daí a gente tem que vir fazer em São Mateus, né? Aqui o semáforo. Olha para vocês verem o movimento que é aqui. Eu já morei aqui em São Mateus também. Aqui é uma ótica. Farmácia. Movimento. Tem que respeitar o trânsito, né, gente? Senão aqui é um lugar que já teve bastante acidente, né? Ali tem uns vendedores ali, ó. Camelô de rua. E tem os loucos também, né, aqui, porque toda cidade tem, né? Valeu, obrigado. Então veja que aqui é assim, desse jeito, né? Então vocês podem ver que tem uns doidinhos também por aí, mas normal, né, gente? Tudo que lugar tem. Os vendedores que ficam na rua vendendo as coisas. E daí ficam cercando as pessoas na rua, né? Às vezes é um pouco desagradável, mas, né? Todo mundo quer ganhar o seu pão de cada dia, né? Então daí, sabe como é que é? Eles vêm oferecer os produtos deles, que é a delegacia. Delegacia, terceira subdivisão policial. É, lá é o posto de gasolina. E assim vai. Ai, gente, já tô cansada de andar aqui. Mas então é isso aí, galera. Já deu pra vocês verem que aqui tá frio também, ó. Tô de blusa porque tá muito frio aqui. Vou deixar um grande abraço pra vocês. Eu tô chegando no banco. E tem uma fila gigante lá, ó. Aquelas pessoas aglomeradas do lado esquerdo aqui. Tudo gente que tá na fila pro banco. Então vocês já estão vendo a fila que eu vou ter que enfrentar, né? Mas é isso aí. Deixar um grande abraço para vocês e beijos.